Papá. Oi, Vitória. Deixa a luz acesa, por favor. Thank you.
Thank you.
chamo Vitória, tenho 10 anos. Eu sempre quis participar dos jogos escolares e aqui estou. Estudo na escola CNEI Professora Zizi Carneiro. Sou cadeirante, sou feliz. Eu sou grata a Deus por ter meus pais perto de mim. Meus pais são tudo para mim. Eles são minha força e alegria. Minha mãe, a senhora, é muito batalhadora e uma guerreira. Eu amo a senhora. Pai, eu te amo muito. Eu amo vocês. Aos 8 meses, minha mãe descobriu que eu tenho hidrocefalia. Desde então, venho lutando justamente com minha família, com o meu tratamento. São viagens constantes ao Recife. Sou feliz e grata a Deus por ter meus pais, familiares e amigos sempre perto. Eles que me dão força e alegria para nunca querer desistir. E se Deus quiser, vamos finalizar o tratamento e conseguirei andar sozinha. Rodrigo, muito obrigada pelo convite para participar da abertura dos Jogos Escolares Municipal, quem tem como tema esporte, inclusão e igualdade. Eu amei, você é meu amigo do coração. Deus, você é minha força. Quero agradecer ao diretor da minha pessoa, igual por tudo e dizer que você vai ser sempre meu amigo do fundo do meu coração. Com